Maurício Fernandes dos Santos. Eu sou oriundo da cidade de Palmeira dos Índios. Nasci em 1948, no mês de outubro. E sou filho de Manuel Severino dos Santos e Doralice Fernandes dos Santos. Minha mãe é de Palmeira e meu pai é de Agrestina, em Pernambuco, perto de Caruaru. De lá, nós viemos para Arapiraca em 1949, porque meu pai já vislumbrava a possibilidade de, sendo Arapiraca uma cidade progressista, né? Já naquela época, deu a ele a intenção de vir trabalhar em Arapiraca, porque ele era marchante. Ele matava porco, matava boi e comprava, inclusive, para essa mercadoria para trabalhar aqui nas residências e mesmo no mercado público. A minha mãe teve 16 filhos, a dona Doralice Fernandes. Dos 16, eu sou o primogênito. Morreram 9, ainda prematuros, e ficaram 7, né? Sendo eles Dimas Teógeno dos Santos, Nadiege Fernandes dos Santos, Clara Núbia Fernandes dos Santos, Eleonora Fernandes dos Santos, Francisco Fernandes dos Santos e José Mário Fernandes dos Santos, sendo eu primogênito dessa prole de 16 filhos, que só restam 7. Bom, daí papai, chegando em Arapiraca, em 1949, começou a trabalhar também como sapateiro. Ele foi sapateiro de, por exemplo, não do Joãozinho da Novelaria, mas já na rua Anibal Lima, né? Ele já fazia bota, fazia botina naquela época, e trabalhava com o seu Zé Mota, porque Zé Mota era compadre dele e era quem vendia para ele o couro que ele precisava para fazer as botinas. De repente, papai passou a ser dono de bar. Chamava-se Restaurante Continental, que ficava situado ali no Largo Dom Fernando Gomes, mais precisamente em frente àquele sobrado que pertenceu aos pais do doutor Geraldo Lúcio, que era dona Elvira, que era a esposa do seu Chiquinho Lúcio, e que vendia leite para o meu pai no bar. De repente, meu pai sempre foi um visionário, sempre cuidava de orientar os irmãos, porque ele era mais velho também, para que Arapiraca fosse o seu berço, em razão do crescimento que ela já se nos apresentava, já em 1949, quando eu tinha 1 ano de idade. Bom, o bar e restaurante Continental, ele, como eu disse a vocês, ficava situado no Largo Dom Fernando Gomes, vizinho a uma alfaiataria chamada do seu Euclides. Era um alfaiate da época, era Benedito Sá, e o seu Euclides, que era dono da alfaiataria, que, por sinal, era compadre do meu pai. Esse restaurante, ele servia o café da manhã a todos os feirantes, que vinham de outras plagas, e esse café da manhã, regado ao leite, que era vendido por Dona Elvira, mãe do doutor Geraldo Lúcio, que morava em frente naquele sobrado que tem ali, onde hoje é uma sapataria do Bartolomeu, ali era o sobradinho dela, e papai comprava leite a ela e vendia no restaurante. A passagem que eu tenho do restaurante foram duas. A primeira passagem, eu e Dimas, que é meu irmão, meu segundo irmão, nós estávamos jogando bozó, jogando dado. Nós somos tão antigos que eu chamo bozó. Quem não quiser chamar bozó, entenda que é um dado. E jogando dado, no quintal do restaurante, pertinho do quarto, aonde o papai tirava aquela cestazinha depois do almoço, e jogando o dado, nós começamos a brigar, porque nós estávamos apostando R$500 cada parada, né? Se o dado eu fazia mais ponto, eu ganhava R$500 do Dimas. Nessa brincadeira de perder ou não perder, começamos a gritar, a brigar. E por sorte nossa, o dado era pequeno, porque papai fez eu engolir um e o Dimas engoliu o outro. Da pisa que nós levamos, tivemos que engolir cada um dado. Por que foi bom eu engolir esse dado? Porque eu não aprendi a jogar. Meu dinheiro sempre foi para gastar com as minhas bebedeiras, não é isso? Para gastar com filho sem pai, com mulher sem marido, para brincar.
para brincar. A minha vida toda foi assim. Então, jogo de azar, eu devo isso a papai. Ele fez eu engolir um dado e o Dimas engoliu o outro. Nem eu, nem o Dimas aprendeu a jogar baralho, nem a jogar nada. Um outro fato que eu considero marcante na minha vida é que nos dias de feira, entrava no restaurante muita gente. Egressos de Palmeira dos Índios, de Traipu, de Giral, dessas cidades periféricas, que vinha para a feira de Arapiraca, que já naquela época era pungente. Olha que nós estamos falando aqui de 1965, 66, por aí assim. E no momento em que o papai estava tomando café, ele sentava à mesa, depois que, digamos assim, o movimento diminuía, ele estava tomando café. Nisso, sai um cidadão, pagou a conta e sai escarrando. Começou a escarrar. Papai abre o açucareiro e diz a ele, coloca aqui dentro, moço. Aí o rapaz se mancou, né? Viu que estava tendo um comportamento que não era muito próprio. Aí saiu com a boca cheia de catarro e foi cuspir lá fora. Porque, na verdade, foi um ato de falta de educação, porque se você está almoçando, você não pode andar escarrando, você vai lá fora, que é para o cara não ver. E meu pai não pôde dizer nada ao rapaz, apenas pediu que ele colocasse no açucareiro aquele o cuspe que ele ia expelir lá fora. Apenas isso que me deixou marcado. Outra coisa que me deixou marcado, e isso está no livro de Zezito Guedes. O papai, naquela época, ele não tinha energia só até as 10 horas da noite. Não sei, Davi, se tu lembra que no tempo do Valdomiro ele ligava o motor às 5h30, 6 horas da tarde, só ia desligar às 10 da noite. Quando ficava alguém bebendo, papai até 10 da noite estava lá. E ele usava, depois das 10 horas da noite, uma chamada Petromax, que não é novidade para nenhum septuagenário. A Petromax existe. Papai tocava fogo e começava a dar uma bombadazinha de álcool e a Petromax ia queimando aquela camisinha, queimava a camisinha até que ficasse brilhando, quer dizer, ficava clareando o prédio todo. Nisso, aparece, o papai preparou a Petromax, que o motor do Valdomiro já tinha desligado, e botou em cima da mesa para que as pessoas que estavam terminando as suas farras ou suas comidas fossem pagando e indo embora. Nisso entra no bar do meu pai, e isso eu estou contando porque Zezito Guedes botou no livro, que eu não assisti isso, que 10 horas da noite eu já estava dormindo, ó, para não apanhar. Entra Tavarinho, que foi juiz aqui em Arapiraca, foi presidente do ASA, entra Zezito Guedes, entra aquele irmão do Zezito Guedes que me salvou, que eu levei um choque elétrico na luz do Valdomiro, que era dentista também, era o Marculino Guedes, e entra também, além desses quatro ou cinco, entra um tocador de violão que se chamava Seu Gondim. Esses quatro cidadãos entraram para pedir o meu pai emprestado a Petromax, porque eles iam para o cemitério, que é ali onde hoje é a Concatedral, para enterrar uma cachorra chamada Maiusca, que essa cachorra me parece que era de um amigo deles, eu não sei se era do Tavarinho, era um deles, que precisavam enterrar essa cachorra com as honras que a cachorra merecia, não aquelas honras de Ariano Suassuna no Alto da Compadecida, mas era uma cadelinha muito famosa na época. Para o enterro da Maiusca, o papai foi convidado a ir com a Petromax, clareando até o cemitério, que não distava 200 metros do bar, né? Porquanto o cemitério era ali no lugar da igreja, e o papai foi clareando todo mundo até que lá, na sepultura da cachorra, que deve estar lá ainda hoje, o ossinho dela está lá na igreja, e lá houve o discurso do Tavarinho explicando a morte da cachorra e agradecendo a todos os presentes que vieram, né, beber a morte da cachorra. E beber a morte da cachorra pressupunha uma raiz de pau que o papai vendia no bar, e essa raiz de pau embebedou a todos, inclusive ao meu próprio pai. Foram as passagens do bar e restaurante Continental. Dali, papai comprou uma bodega. Nesse tempo era bodega, ainda hoje é bodega. Essa bodega que o meu pai comprou era na esquina da rua Nibau Lima, onde hoje tem um prédio bonito
que pertence ao Malaquias. Pode olhar, ali era a bodega do meu pai. Vizinho à bodega tinha a dona Dora, que vendia queijo e manteiga do sertão, e o papai ali. E eu, Antônio, tinha abaixo tinha o Antônio que trabalhava na prefeitura, e eu estou lá vendendo mais o meu pai na bodega. Ocorre, porém, que era dia de feira, e eu precisava comprar alguma coisa para mim. Eu fui na gaveta e peguei, botei a mão dentro da gaveta para roubar do meu pai 500 réis. 500 réis. Tinha 2.000 réis, né? Tinha 1.000 réis. E tinha 500 réis, que era uma moeda maior, mas era 500 réis. Quando eu botei a mão para pegar a moeda, o meu pai fechou a gaveta na minha mão. Ele fechou a gaveta na minha mão e segurou. E eu fiquei com a mãozinha dentro, pedindo que ele soltasse para poder ir embora. Né? Não preciso dizer a vocês que eu levei umas piabas. Vocês sabem o que é piaba? No meu tempo, piaba é um tapa no pé do vidro. Era piaba. Levei o tapa no pé do vidro e abri, fui embora. Né? Justamente brincar em frente ao mercado público velho, que não tinha mercado, era só mato. E ali eu comecei a brincar. Já era 5h30, 5 horas da tarde, e fui brincar em cima do ônibus. Foi quando Marcolino Guedes me salvou, porque 5h30 para 6 horas ligava o motor e eu peguei no fio e fiquei levando choque. Ainda hoje eu tenho essa marca por causa do choque que eu levei. Vocês imaginem se fosse hoje, que hoje, naquela época era 110 a luz. Hoje eu teria morrido, né? Aí então o Marcolino subiu com a capa de plástico, de borracha, abraçou comigo e caiu nós dois de cima do ônibus. Isso é o que eu tenho para dizer do tempo que ele tinha bar. Ele, que era um cara autodidata em muitas coisas, né? O meu pai, que não teve estudo, só fez até o segundo ano primário, aprendeu também a construir casa e comprou um terreno na rua Manuel Leão. Me parece que esse terreno foi comprado à família de Severino Leão, porquanto é uma rua que deu nome a um cidadão que foi pioneiro aqui em Arapiraca, o senhor Manuel Leão, foi o dono do primeiro automóvel, foi dono do primeiro cinema de Arapiraca. E meu pai, como de costume, se relacionava bem com as pessoas e comprou um chão de casa ali na rua Manuel Leão, que hoje tem o número 167. Ali papai construiu a nossa casa, nem porta tinha quando nós começamos a morar. O que é que acontece naquela época? Arapiraca é uma cidade que não tinha lá esses tamanhos todos, mas tinha a fama de ter uma das melhores feiras do Nordeste. Era Caruaru e Arapiraca estava por ali, não em Caruaru, mas pertinho de Caruaru, como uma feira boa. E Arapiraca era notada por todos aqueles que circundavam Arapiraca na intenção de ali armar a sua barraca e ganhar dinheiro. Que é por isso que é uma cidade próspera, com 614 mil quilômetros quadrados de planície. É brincadeira? Isso não existe em qualquer canto. Então Arapiraca é uma cidade abençoada. Naquela época, chega em Arapiraca um cidadão e procura Dr. José de Souza Guedes, que foi prefeito de Arapiraca e tio de Zezito Guedes. Procurou que Dr. Guedes já foi o cara que vendeu a exposição para o meu pai. Meu pai vendia bicicleta, vendia rádio de pilha, rádio elétrico, o papai vendia peça de automóvel, vendeu tudo na a exposição, que funcionava onde hoje é a drogaria do Edmilson. Ali era o prédio onde o papai trabalhava com a exposição. O que é que acontece? Dr. Guedes, que foi quem vendeu a papai, era amigo, e morava em Recife. Em Recife, ele fez amizade com um dos representantes da Volkswagen do Brasil, que a sede Nordeste, Volkswagen Nordeste, ainda hoje é em Recife, Pernambuco. Em conversa com o Dr. Guedes, perguntou: Doutor Guedes, tem uma cidade no interior de Alagoas que nós estamos de olho nessa cidade. Chama-se Arapiraca. O Guedes disse: eu conheço. Eu morei lá. Eu fui comerciante lá. E contou a história toda. Como é que a gente pode encontrar um homem de bem? Um homem direito. Não precisa ser rico. Basta que seja um homem de bem para a gente nomeá-lo representante da Volkswagen em Arapiraca. O Dr. Guedes não hesitou. Eu tenho um.
Manuel Severino dos Santos, Manuel Agostinho. É um homem de bem para quem eu vendi uma casa de peça que eu tinha. O que é que acontece? Um dia, sem ter para quê, nem mais, chega três representantes da Volkswagen na minha casa. Eram os galegos, né? Tudo gente importada, como diz, né? Com um intérprete, naturalmente. E o doutor Guedes veio apresentá-los a papai. Fora apresentado ao meu pai e fora oferecida ao meu pai a concessionária da... Não a concessionária, um posto avançado da Volkswagen aqui em Arapiraca. O senhor aceita? Papai colocou as dificuldades, disse, não se preocupe. Naquela época, o meu pai mandava buscar um carro em São Paulo, já tinha que ir o dinheiro do carro 30 dias antes. Ainda hoje é assim. A Volkswagen ou a Chevrolet, seja qual for, na hora que você pede 10 carros, já tem que estar dormindo na conta da revenda, na conta da montadora, o dinheiro dos carros. Senão não vem. Para pagar depois não vem. Então papai tinha essa dificuldade com o capital de giro. Que o capital de giro tinha que existir para mandar buscar 2 carros, que era a cota máxima naquela época, era 2 carros. Então meu pai colocou as dificuldades e a Volkswagen, através dos representantes em Recife, acharam que devia dar o crédito a meu pai. Então, o que foi que aconteceu? Meu pai passou a ser o primeiro representante de automóvel autorizado de Arapiraca. Já existia em Palmeira dos Índios, por exemplo, a Dipal, de Palmeira dos Índios, mas em Arapiraca não tinha nada. Já existia em Maceió e qualquer outro lugar, mas Arapiraca é muito jovem, não tinha. Então meu pai foi o primeiro revendedor de automóvel, 0 quilômetro, diretamente da fábrica, foi papai. Depois de alguns anos, ele passou a ser revendedor autorizado, ao invés de posto avançado, passou a ser revendedor da Volkswagen. Quando papai tirou a Volkswagen dali da Praça Marques da Silva, aonde hoje é a drogaria Anchieta, papai partiu para aquela rua São Francisco, quase colado com o Hospital Regional. Pode olhar que ainda hoje está lá os dois armazéns aonde o papai edificou a revenda da Volkswagen lá. Lá nós passamos alguns anos, até que o papai comprou aquele terreno lá em frente à delegacia, onde hoje é a Aravel. Esse nome Aravel foi meu pai que colocou, mas o contador dele da época, que era Edson Holanda. E aí papai, quando vendeu a Volkswagen para o Zé Pedro, vendeu a Volkswagen, a concessão, mais o terreno que era da Volkswagen, que onde hoje está edificada. Essa foi a passagem do meu pai aqui na cidade de Arapiraca. Meu avô, pai dele, era considerado o rei da carne do sol naquela época, que era a melhor carne do sol. Aliás, ainda hoje o filho dele, o Joninho, ainda faz a melhor carne do sol de Arapiraca. Muito boa a carne do sol. Era carne do sol, literalmente. Ele pendurava num arame e deixava no sol. E ficava com uma peteca espantando urubu, que vinha comer a carne, ele espantava na base do estilingue. E então, ainda hoje, o filho dele mantém essa tradição. O meu avô chamava-se Agostinho Severino dos Santos. Dessa prole de Agostinho, tem 4 irmãos. 4 irmãos. Norberto, Manuel Severino, que é o primeiro, que é meu pai, Pedro Severino dos Santos, Sebastião Severino dos Santos. Esses 4 irmãos eram tão unidos e conhecidos em Arapiraca que essa união da família Agostinho ganhou notoriedade em Arapiraca. Depois é que o Satanás entrou no meio e uma coisa e outra não é mais a mesma coisa. Mas antigamente era uma família conhecidíssima pela união dos irmãos. Irmãos que se entrelaçavam no bem e no mal, todos juntos. Era a minha família. Bom, a partir daí, o meu avô, que morreu muito jovem, com 65 anos, era dono de uma burra enorme, branca, bonita. Era dono de uma sela maravilhosa. Era dono de uma perneira bonita. Era dono de tudo que é bonito. Meu avô era muito vaidoso. E a burra dele era linda. Parecia um cavalo de raça. Mas era uma burra, inclusive, de passadas maravilhosas aqui por dentro de Arapiraca. É? Conheceu muito o finado Manuel Leão. O meu avô era isso aí, com chapéu
na cabeça, um chapéu maravilhoso, que tem muito pouca coisa para contar, do meu avô, que era muito jovem e morreu em 1970. Bom, daí o Maurício tocou a vida fazendo tudo que uma criança normal faz. É isso? Que era brincar, era jogar castanha, era roubar castanha também do sítio do povo, era viver. E comecei a estudar no Instituto São Luís, que foi o meu primeiro berço de cultura, foi o Instituto São Luís. Lá eu aprendi que para estudar precisa estudar muito para aprender, e quando eu tinha preguiça levava bolo, não era bolo comestível, não era bolo na mão para poder saber o que era uma tabuada cobrada pelo saudoso e eterno Pedro de França Rei. Aí começou a minha vida em Arapiraca já. Comecei a aparecer como uma pessoa normal, que brincava, que fazia as maloqueiragens que os meus pais não concordavam. E sucessivamente fui fazendo amigos. Isso quando eu não estava trabalhando, que eu era carroçador. Eu carroçava dia de feira. Quem tem carrego? Quem tem carrego? E eu com a carrocinha de mão, para ganhar dinheiro, para ir para o Cine Trianon, assistir a Mulher Pantera, Os Perigos de Ninhoca, Zorro. Esses eram os filmes que a gente assistia nos dias de segunda-feira, quando eu era garoto. O Cine Triunfo já foi algo mais hilário, porque o Cine Triunfo tinha a Dona Mana, que era a dona do cinema. O Anísio era o dono e a Dona Mana era a primeira dama. Não deixava a gente namorar direito. A gente estava com a namorada no cinema, ela chegava com a lanterna na cara da gente, na hora mais imprópria. Então, o Cine Triunfo, eu tenho essas coisas que eu ficava meio triste, porque a Dona Mana não deixava a gente em paz. Principalmente eu, Jabaluz e outro, que éramos da mesma idade, né? da mesma fase. Mas no Cine Trianon, que não era muito diferente, nós já tivemos uma vida muito mais liberal. É? Nós tínhamos o Seu Nazilho, que na hora que a gente combinava, ele quebrava a fita para ficar escurinho. O escurinho durava assim uns 5 minutos, dava para dar um beijo. Depois emendava a fita e acendia a luz de novo, todo mundo desligava do beijo. E assim por diante. As festas de janeiro, o que é que você fazia para namorar na festa de janeiro? Você ia assistir a Bela e a Fera. Na Bela e a Fera, você ia com a namorada, quando a fera começava a fazer zoada, a namorada lhe abraçava. Na festa de janeiro, você contratava, quando a sua mãe dava dinheiro, para andar na roda gigante e ficava torcendo para a roda gigante quebrar lá em cima, quando a sua cadeira estava lá em cima, que era para você dar uns beijinhos. Isso tudo sem malícia, isso tudo sem maldade de todo e qualquer tamanho, sem droga, e enfim, como é que eu digo mais? Da forma mais natural possível. Hoje não. Hoje não existe mais isso. Só existe a droga, só existe o mau comportamento e as coisas pecaminosas. No meu tempo não era assim. Acredite quem quiser. Mamãe era uma santa, né? E eu desafio qual é o filho que não diz que a mãe é santa. A minha mãe era santa porque me aturava. Eu era um filho rebelde. Minha mãe aturava. Né? A minha mãe era uma santa por quê? Porque a minha mãe fazia tudo o que eu quisesse, mas não só eu, todos os filhos. A minha mãe era uma santa porque ela rezava no mínimo 2 terços por dia e vivia na igreja. Era uma verdadeira carola. Uma maravilha, minha mãe. Como se não bastasse tudo isso, ainda me dava cobertura nas coisas erradas que eu fazia. Para você ter uma ideia, eu fumava e muito. E a minha mãe, o dinheiro da feira que o papai dava a ela, ela guardava direitinho e ia fazer feira às 5 horas da tarde, porque 5 horas da tarde a feira tudo era mais barato. A batata, escolheram o dia todo, pegaram para um lado, pegaram para outro, deixaram para lá. Aí ela já comprava mais barato. É isso? A banana, já tinha banana amassada de tanto povo escolher. Ela comprava mais barato. Para quê? Para sobrar o dinheiro para o Maurício comprar cigarro. Para me dar dinheiro. Por quê? Porque o meu pai não me dava. Por que não me dava? Porque eu não merecia. Eu era tocador de violão. Eu vivia na praça cantando. Eu vivia de madrugada fazendo serenata. Então os meus irmãos viviam na Vox trabalhando com meu pai.
E ganhando dinheiro com o papai. Mas eu era vagabundo, eu não queria nada, eu só queria brincar, cantar, bater papo com o João Pio e outros ali na praça, não é isso? Que era a minha vida, era essa. Bom, primeiro a tocar eu não aprendi, graças a Deus, senão eu já tinha morrido. Não é isso? Tinha morrido de cachaça. Aprendi a cantar. Porque cantar é dom. Cantar não é uma coisa que se aprende. Você nasce desafinado e você aprende a ser afinado. Você nasce cantando a voz, com a voz bonita e ela é aquilo ali. Portanto, não se aprende a cantar. Vai cantando e vai aperfeiçoando uma coisa maravilhosa que Deus lhe dá, que é o dom de cantar. Aquilo é maravilhoso. Então, aqui em Arapiraca, eu era cantor. Aos domingos, eu não digo você, mas seu pai deve ter assistido muitas vezes no Cine Triunfo e Cine Trianon, o Maurício cantando, porque dois concursos de Rede da Jovem Guarda que houveram aqui, três concursos, eu ganhei dois e o Heraldo Magalhães ganhou um. Então, eu fui Rei da Jovem Guarda de Arapiraca naquela época. E isso incomodava a quem? Ao papai. Porque o papai era ganhador de dinheiro e isso não dava lucro. Isso não dava lucro, isso me dava satisfação, isso me dava prazer. Isso me deixava, como eu sou hoje, uma pessoa muito conhecida e que alguém chama para cantar e as pessoas não correm. Bate palma, tem deles que ainda... Tem gente tão besta que ainda bate palma para mim na rua. Então, eu era uma pessoa que tinha um dom e esse dom que Deus me deu, eu usava nos cabarés. Hoje, eu uso nas igrejas. Eu não ando mais em cabaré. Mas aonde era que eu mais cantava? No cabaré do Alabê. Aonde eu mais cantava? No cabaré do como é que diz, meu Deus? Do Alabê, no cabaré da Naí. Os cabarés que tinham na época, eu ia cantar. Para quê? Para o doutor Évio pagar cerveja para mim. Porque eu não tinha mesada, só quem tinha era meus irmãos que trabalhavam. Aí então, Remy, doutor Évio, doutor Francisco Pereira, esse povo pagava para eu cantar para eles. Então eu cantava para eles e a bebida era de graça. Não bastasse tudo isso, e a fama de brincalhão e a fama de maloqueiro que eu tinha, eu comecei a procurar mudar a minha vida estudando. Fui para o Colégio Bom Conselho, depois do Instituto São Luís, fui estudar em Satuba, que era o lugar onde os pais mandavam as pessoas que não queriam nada com a vida, para ficar em Satuba preso, para ver se aprendia alguma coisa. Foi lá em Satuba que eu comecei a ver a possibilidade de eu ser um homem de bem. Ao invés de eu ser o maloqueiro da época, eu passei a ser um homem de bem, porque fui estudar. Eu tinha um colega, que é seu colega, por sinal. Eu digo seu colega porque ele é fotógrafo, né? Lá da prefeitura e tal, tal, tal. É amigo nosso, chama-se Samuel. Crente. Olha, aquele infeliz é crente, ninguém acredita. Samuel... Quando eu entrei no Colégio Bom Conselho, ele entrou comigo. Para você ter uma ideia, Samuel levou pau 8 vezes na primeira série. Na primeira série. Doutor Moacir disse, Samuel, não dá mais. Ia procurar o seu Atu, que o seu Atu era o fotógrafo mais antigo de Arapiraca, que era pai do Samuel, para dizer que não suportava mais o Samuel. Seu Atu dizia, Moacir, deixa, que é melhor do que ele me matar. Aí, entre uma morte e outra, doutor Moacir deixava o Samuel lá. E Samuel era muito valente, batia no povo com facilidade. O que é que acontece? Eu morava na rua Manuel Leão. Ia comprar carne no mercado público que tinha em frente à igreja de Nossa Senhora do Bom Conselho, a igreja velha. Ali era um mercado de carne. Eu ia, o Samuel morava ao lado da igreja, mas o seu Atu ficava na espreita. Quando eu vinha, ele pegava e me batia. Eu apanhava. Voltava para casa, chorando, apanhado, naquela base. Quando eu ia, mamãe dizia, vai comprar carne, Maurício, traga 2 quilos de carne com osso. Mamãe, manda o Dimas. Não, é você que vai comprar a carne. Aí eu já ia pelo outro lado da igreja, para o Samuel não me encontrar. Quando uma noite eu fui dormir, meu Deus, amanhã é dia de comprar carne. E eu não vou mais apanhar do Samuel. Fiz o meu propósito. E hoje eu não vou apanhar do Samuel. Bom, acabou-se. E a mamãe me deu dinheiro, vai comprar a carne. Eu fui comprar a carne.
A carne naquela época, Davi, a gente trazia com o dedo enganchado numa palha de coqueiro. Não era enrolada no papel, como hoje. Você pendurava e vinha com a carne pendurada. Pedi 2 quilos de carne. No final da carne, ficou um osso. Aquele ossinho que você nem tem ideia como ele me serviu. Ele aqui embaixo e eu aqui, botei o dedinho aqui na palha e lá vou eu. Samuel, quando me viu, veio para o meio da rua para me encontrar. Quando eu chego em frente à casa do Samuel, eu tirei o dedinho e peguei no meio da carne. Quando ele levantou a mão para bater em mim, eu taquei a carne no pé do vidro. Pegou no escutador de mentira dele aqui. Pá, ele caiu pronto, caladinho, quietinho. Eu só fui pisar de pé o resto. Cheguei em casa, apanhei de novo porque a carne se estragou todinha. Mas o Samuel, nunca mais aquele filho de uma mãe, bateu em mim. Até hoje ele tem vontade, mas não consegue mais. Então, o Colégio Bom Conselho tem essa característica. Qual é a outra característica? Modéstia à parte, eu era tocador de bombo na segunda banda maior e melhor do Brasil, que nós fomos ao Rio de Janeiro, e lá nós ganhamos o concurso de bandas e fanfarra em segundo lugar. Primeiro São Paulo, segundo Arapiraca, empatada com Minas Gerais. Então, foi 2 segundo lugar, Minas Gerais e Arapiraca. E eu, como era de se esperar, na frente, eu era o bombo que rodava as baquetas, né? Então, na frente tinha Zé Feroz, João Mendes, Maurício, Pereira, os caras de bombo grande e tudo na frente. Eu era baixinho, eu ficava destacado. E eles... O que é que acontece naquela época? Antes do concurso, que houve primeiro um concurso em Alagoas, para a gente disputar com Palmeira dos Índios, que tinha a banda do Pio 12, que era 10. A Maceió, que tinha bandas boas em Maceió. E outras, Penedo, que tinha banda boba. Nós tivemos que ganhar dessas bandas para poder ser o representante de Alagoas em 1969, 69, no Rio de Janeiro. Ganhamos o concurso de bandas e fanfarra aqui para poder ir para lá. Nesse ínterim, houve um 7 de setembro, ou foi um 30 de outubro, que nós fomos tocar aqui em Arapiraca. Quando a banda se aperfilou em frente ao coreto, que era ali embaixo, na Rua do Comércio, em frente à Igreja Velha, pode olhar que ali tinha um coretozinho, as autoridades todas lá em cima e a banda formada, né, enfileirada, perfilada, toda bonitinha lá embaixo. Existia uma cachaça naquela época chamada Psyl. E essa cachaça era vendida em saquinhos plásticos, aonde a gente mordia no biquinho do saquinho e ficava apertando a cachaça e bebendo. O que é que acontece? Eu peguei a cachaçinha aqui, mordi a bichinha e comecei a tomar a cachaçinha. Aí o Jabaluz pediu, o Lula Santana pediu, aí saiu por ali e deu um tiquinho a João Mendes. O pessoal, cada um tiquinho. E o doutor Moacir, que era, o apelido dele era Biriba, ele lá em cima vendo e eu não estava ligado, eu não vi nada. Eu só sei que cada um que bebia, finado Ademir tomou uma xiringada, todo mundo. O menino também foi expulso na época, que foi o ex-prefeito de Giral, como é o nome dele? Enoque também foi expulso da banda nesse dia. Eu sei que o doutor Moacir me expulsou da banda. Está expulso, maloqueiro? Tudo bem. Ocorre, porém, que para pagar a língua dele, o dia do concurso foi 30 dias após a minha expulsão. Aí o Edson do Piston e o Aloysio, que ainda hoje é regente da banda, chega para o doutor Moacir e diz: e agora? Nós vamos para Maceió, para o concurso. A gente só vai para o Rio de Janeiro se ganhar em Maceió. Moacir, vamos lá. Mas sem o Maurício, doutor Moacir, não dá para ir sem o Maurício, não. Porque o Maurício tem uma prática com aquelas baquetas que vão, essa prática dele vai, como é que ele vai contar. Na hora da contagem de ponto, vão olhar que tem um cara que toca o bombo, que bate por detrás, por cima, de lado, todo jeito. Como é a história, rapaz? Quer dizer que eu vou ter que ir atrás daquele maloqueiro, Moacir. Aí o Edson disse, tem que chamar ele, é o jeito. Quando um dia eu estava em casa tomando café, umas 7 horas da noite, chega o doutor Moacir lá em casa. Parou um Ford 29 que ele tinha. Aí, Manel, papai disse, ô, doutor, pra cá. Rapaz, cadê Maurício? Tá aí, tá tomando café.
Maurício, doutor Maci quer falar com você. Ligar meu pai, e agora? O que será? Já me botou pra fora, que perto ele quer mais, né? Aí eu fui olhar, pois não, doutor, boa noite. Olha, amanhã tem ensaio da banda às 3 horas da tarde. Lá no CBC, viu? Agora, se fizer maloqueiragem de novo, eu boto você pra fora. Eu digo, doutor Maci, já vai me botar pra fora? Eu já tô fora. Você vai me botar pra fora? Eu vou pra lá fazer o quê? Não, é porque nós vamos fazer um teste pra ir pro Rio de Janeiro. Aí eu quero que você vá e faça o teste direitinho, que é pra gente passar no teste pra ir pro Rio de Janeiro. Mas se você beber cachaça de novo, eu boto você pra fora. Aí eu olhei pra cara dele e disse, e agora, o que é que eu faço? Que eu gosto de tomar uma cachaçinha. Aí eu comecei a entender a coisa direitinho. Mas amanhã eu tô lá, doutor. 3 horas eu tô lá. Quando deu 1 hora da tarde, eu já tava lá. Esperando a turma chegar. Eita, voltasse, voltei. Aí foi quando eu voltei pra banda. E nós fomos pro Rio de Janeiro. Tiramos em segundo lugar no Brasil. Isso pra dizer a vocês que doutor José Moacir Teófilo era o segundo pai da gente. Moacir, que hoje é meu colega, que eu tenho muita honra com isso, era o cara que puxava a gente, não batia na gente, não batia, nunca bateu, mas a regulagem era demais. Ia me buscar no cabaré da rua 16 e me trazia puxando a camisa, assim, bora, caba, para poder me botar na sala de aula. Então ele tinha essa intimidade, essa empatia com os alunos, que todos nós éramos alunos dele, e nós o respeitávamos como se fosse um pai. Então não tinha como você não gostar do doutor Moacir Teófilo. Não tinha como você não gostar do professor Manuel, que dava 12, 15 bolos só numa tabuada que ele fazia comigo, que eu não sabia nada, apanhava 15 bolos na mão. E morreu e eu fiquei amando a todos até hoje. Eu terminei o científico, não tinha para onde ir, namorava com uma moça que tinha ali no entroncamento e não queria muita coisa com a vida, eu digo, eu vou fazer contabilidade enquanto eu decido alguma coisa, que eu não tinha feito vestibular. O professor Lourenço tomava cachaça comigo, disse, papai, vá para lá para aprender contabilidade. Terminei fazendo contabilidade com ele. Quando eu fui para Satuba, aí eu já fui com a consciência certa de que eu queria ser alguém. Esse alguém pressupunha um curso superior. 3 anos lá em Satuba me possibilitou a condição de ser candidato a um vestibular de agronomia em Recife, onde eu estudei na Universidade Rural de Pernambuco. Durante 6 meses, tendo levado pau, no tempo era pau, ou reprovado, né? Em matemática, que eu detestava, eu detesto matemática, né? Eu não sei nem contar as coisas direito. Aí levei pau, voltei para Arapiraca. Em 1975, eu perdi a minha mãezinha. Ela foi vítima de um câncer, né? No útero, e eu perdi a minha mãe. Ao perder a minha mãe, eu fiquei impossibilitado de voltar para Recife, que as dificuldades eram grandes, porque eu já morava em Recife, no apartamento de um grande irmão que eu tenho, que é Lula Santana, né, que me propiciou essa possibilidade de morar de graça lá com ele no apartamento. Mas como eu detestava matemática, e o curso de agronomia é basicamente, fundamentalmente, uma matemática, né, pura e aplicada, que eu não entendia, deixei o curso, tranquei matrícula e vim embora para cá, fiz direito em Maceió, passei no curso de direito e advoguei durante 39 anos, fiz um concurso de procurador do município de Arapiraca, que me orgulha até hoje, estou vivendo do salário, graças a Deus, e faço sempre algo que de uma certa forma, me faz bem. O homem que se interessa pelo bem da comunidade, já é um homem público. Se interessa em saber se um prefeito A trabalha, se não trabalha, de que forma o político está atuando, já, por essência, já é um homem público e político por essência. Eu sempre fui um cara, vamos dizer, desenvolvido nesse sentido, estudei um pouquinho, e isso me possibilitava o direito de postular qualquer cargo. Mas eu não atentava para isso, eu só atentava para cantar e aprender violão, só isso. Mas tinha um cidadão aqui em Arapiraca que foi deputado, chamava-se Narciso Lúcio. Chamava-se não, chama-se Narciso Lúcio, que ainda está vivo, graças a Deus. Narciso Lúcio era deputado e lá em Maceió,
eu estudante de direito já, e sempre ia para a Assembleia para tomar cafezinho de graça e comer aquele lanchinho da tarde que saía para os deputados, também saía para os puxa-saco do deputado. E eu comia aquele lanchinho da tarde, que eu morava numa pensão, e a pensão tinha hora de comer. O que é que faz Narciso Lúcio? Um visionário olhou para mim e disse: Maurício, tu quer ser vereador de Arapiraca? Homem, para que diabo eu vou me meter em política? Rapaz, seja vereador de Arapiraca, rapaz. Que pode ser que um dia comece a pagar salário, você já vai ajudar o seu pai a pagar os seus estudos. Porque naquela época não pagava salário. Vereador não tinha salário. Aí eu digo: Narciso, sabe o que é mesmo? Voltei para Arapiraca no final de semana, né? Que eu estudava, fim de semana vinha para cá. Ao chegar em Arapiraca, conversando com meu pai, eu disse que Narciso, deputado Narciso, tinha me convidado para ser candidato a vereador. Primeiro óbice, Narciso era da Arena e meu pai era do MDB. Primeiro obstáculo, papai disse: epa, não tem como você ser candidato pela Arena. E eu quero lá saber quem é a Arena, papai. Eu quero ser candidato porque me disse que vai ter salário vereador um dia e eu já vou ajudar a pagar os meus estudos. O meu tio Norberto, que era do lado do Claudemir Lima, que era do lado do... era PSD na época, sei lá, Arena e PSD, chegou para mim e disse: não, você não é candidato não por lá, você vai ser candidato agora pelo meu partido. Me botou no carro, pegou a Agripina Alexandre, que era prefeito de Arapiraca, e tocaram comigo para Limoeiro de Anadia, que lá era o juiz eleitoral, era em Limoeiro. Chegou lá, me botaram para assinar uma ficha, eles assinaram comigo e eu já me filiei no partido do MDB. Foi aí que nasceu a história do Maurício vereador. Foi uma briguinha deles lá com o Narciso, que o Narciso me queria num lado e eles me queriam no outro. A partir daí, eu achei bom porque meu tio tinha dinheiro e o meu tio não ia me deixar perder a eleição, ia me ajudar. Aí fui candidato. Quando o Narciso Lúcio chega em Arapiraca, que soube, ligou para mim: Maurício, o que foi que houve? Rapaz, os homens souberam que eu ia ser candidato e me botaram no lado deles, do lado do MDB. Eu avisei a Silvino Lúcio, rapaz, era para ele ter ido para Limoeiro. Quer dizer, o Silvino Lúcio, que era o presidente do partido do Narciso, era para ter ido a Limoeiro e ter me filiado logo para evitar dos caras chegarem. Aí assim que me colocou como candidato a vereador em 1975, e eu fui eleito o segundo vereador mais votado do meu partido, tendo uma quantidade de 1.000 votos naquela época, que para uma cidade de até então 50 ou 70 mil habitantes, 1.000 votos era um cinema cheio. E isso me credenciou para ser um vereador de notório destaque, né, por conta desses 1.000 votos, e também consegui ser um vereador de destaque na Câmara de Vereadores, porquanto era lá que eu combatia, debatia e buscava a melhora da cidade de Arapiraca, que é o que é hoje por conta desses homens que eu toquei no início e desses homens que estão sendo falados durante a nossa existência. Eu fiz júri no meio da rua aqui, como protesto para conseguir esse fórum. Esse fórum que foi feito aqui é fruto de uma luta incessante da judicatura de Arapiraca para que fosse construído um fórum, que era uma vergonha. A gente fazia o julgamento na Câmara de Vereadores, fazia julgamento no Clube dos Sumicultores. Um dia nós fizemos na rua Monsenhor Macedo, em frente ao cartório do Pedro. Nós fizemos júri no meio da rua. O juiz trancou, botou a polícia, botou carro e nós fizemos júri no meio da rua. Esses protestos, como outros e outros na minha vida, serviram para ser Arapiraca hoje uma cidade com quase 300 mil habitantes, invejada em todos os cantos, por onde se anda, o povo tem inveja de Arapiraca. É uma cidade maravilhosa. Eu dei título de cidadão honorário a alguns personagens, que depois, ou antes mesmo, alguns vereadores davam título de cidadão honorário a qualquer um que pedisse na rua. E não é assim que se dá título de cidadão honorário. Se dá quando você encontra no possível homenageado, notoriedade, que fez algo pela sua cidade. E tem vereador que dá assim de graça. Basta um deputado vir de lá para cá, ele dá um título de cidadão honorário já para prometer a cabeça para aquele deputado. Já ficou devendo a cabeça aquele deputado. Então o Hermeto Pascoal
é um dos 10 melhores musicistas do mundo. Não é só músico, musicista do mundo. E eu sabia que Hermeto Pascoal não era filho de Arapiraca. Os incultos diziam, você vai perder tempo, Maurício, que ele é de Arapiraca. Ele não é de Arapiraca. Ele é de Lagoa da Canoa, que pertencia a Arapiraca. Mas hoje Lagoa da Canoa está independente. Então ele é filho de Lagoa da Canoa. Assim aconteceu. Dei o título, mandei convidá-lo, ele veio, saiu dos Estados Unidos um dia antes para chegar em Arapiraca na hora de receber o título. Outro título que eu dei importante em Arapiraca, a dona Isabel Torres de Oliveira, que foi professora minha, professora desse, de todo mundo, foi pioneira em muitas coisas aqui em Arapiraca, era uma advogada, era uma professora catedrática, ela era psicóloga, ela era juíza de direito, que passou em primeiro lugar e nunca assumiu a cátedra, nunca assumiu, porque não fez o conchavo político que na época o Suruagi queria que ela fizesse. Então ela passou em primeiro lugar no curso de direito, já sem uma perna, e nunca assumiu como juíza. Essa sim merece um título. E eu dei, não me envergonhei até hoje. Outro cara que eu dei um título de cidadão honorário, José do Carmo Sá. José de Sá. Dei um título de cidadão honorário a José de Sá, que muito me honrou. Porque foi um cara que destacou-se como poeta, destacou-se como pintor, pintor de qualidade, que fez exposições com o Ismael Pereira nesse mundo todo por aí afora. E Zé de Sá foi o primeiro locutor, ele foi primeiro em tudo. Ele era um cara que de tudo ele participou em Arapiraca. E não pode ficar esquecido nos anais da história de fofoca de rua, não. Ele tem que estar marcado nessa filmagem que nós estamos fazendo aqui, de forma indelével, como está no livro de Zezito Guedes e de outros livros que são feitos aqui na cidade de Arapiraca. Esses foram os títulos de cidadão honorário que eu dei. Mas tem um, que esse deu uma confusão danada. Vocês vão achar engraçado. Existia um cidadão aqui em Alagoas chamado Teotônio Vilela, o menestrel das Alagoas. Teotônio Vilela, o senador, era meu adversário político. Ele era da Arena e eu do MDB. Mas ele, com aquele projeto Brasil, ele ganhou a simpatia do Brasil e do mundo. E muito mais a minha simpatia. E eu, como vereador, ofertei a ele o título de cidadão honorário de Arapiraca. Foi um escândalo, porque eu era líder do MDB e dei um título a um senador adversário da Arena. Para você ter uma ideia, teve um vereador que votou contra, chamava-se José Barbosa Lopes. E era o senador do lado do Zé Barbosa. E ele votou contra porque disse que ele nunca fez nada por Arapiraca. Eu disse, não, meu irmão, ele fez pelo mundo. Ele chutou na porta de cadeia. Ele quebrou cadeado de delegacia. Você não entende isso. Sabe por que você não entende? Porque você foi militar. Isso numa discussão que eu tive com o Zé Barbosa na época. Você foi militar, então você não sabe o que é quebrar um cadeado de uma cadeia. Você é do tempo da repressão. Você não sabe o que é isso. Então, Teotônio Vilela me honrou muito. Ele veio aqui em Arapiraca para receber esse título. E eu fiquei muito honrado. De todos os títulos que eu doei, e não foi mais do que esses 4 ou 5, não me envergonhou nenhum deles. Como vereador. Hoje não sou mais nada, mas me orgulho muito de ter sido alguma coisa. Como vereador, só tem uma coisa que eu fiz. E não posso dizer que me arrependi. Foi algo que eu não deveria ter feito. Mas uma vez feito e declarado por mim de público, como vou fazê-lo agora e já fiz outrora, numa emissora de rádio qualquer, eu vou contar a vocês agora. Existia uma época aqui em Arapiraca, e aí eu não vou nominar ninguém, não vou nominar vereador, não vou nominar ninguém. Eu era vereador.
por conta de uma discussão, eu cheguei ao ponto de trocar uns empurrões com um vereador aqui de Arapiraca, que era sargento da polícia. Chamava-se Gilberto Menezes. E isso eu me arrependi, que eu precisei dar uns empurrões nele, e isso não foi bom para mim nem para ele. Isso eu me arrependi profundamente. Outra coisa que eu me arrependi é que teve um governo aqui, de um dos prefeitos, na minha fase, que o presidente da Câmara, que graças a Deus eu já esqueci quem foi, eu era líder do governo e o presidente me chamou com os vereadores, olha, esse negócio aqui a gente só aprova se sair um dinheirinho extra. E você que é líder do prefeito, vai lá falar com ele. Rapaz, isso não é certo. Não, vá lá levar recado. Eu era o líder do prefeito, marquei um encontro com ele na casa dele e conversei com ele na mesa de jantar. Tem esse negócio que você mandou para lá, que a turma mandou dizer que só aprova se você der dinheiro por fora. Eu fui eu que fiz isso. Ele disse, pronto, Maurício, você volta, diz a eles que eu não tenho dinheiro para isso. Amanhã estarei no programa, me parece que era do Edivaldo Silva, era um programa de entrevista, e vou contar que não foi aprovado porque os vereadores de Arapiraca estavam pedindo dinheiro, propina, para não aprovar. Eu digo, perfeitamente, vou levar o recado. Quer dizer, eu fui carregar o recado de um lado para outro, que é a missão. Eu já gostei de fazer isso como corta-jaca. Meus amigos mandavam arranjar uma namorada para ele, eu ia e ficava com ela. Eu mesmo namorava com ela. Quando ela não queria, eu namorava. Mas aí, eu cortava a jaca do prefeito. Eu era o líder dele, mandava eu ir perguntar. Aí o prefeito disse isso. Eu corri para lá. Disse, olha, o prefeito disse que pode votar contra. Amanhã, liga o rádio, que ele está na rádio dizendo por que foi que vocês votaram contra. Aí os vereadores baixaram a bolinha, todo mundo votou a favor e deu tudo certo. Isso é uma passagem, tá certo? Não tenho nome para dar, não devo dar nome nenhum, mas isso ocorreu. E eu poderia muito bem ter dito, esse recado eu não levo, porque é um recado indecoroso. Mas eu era o líder da bancada, eu tinha que levar o recado, porque era a minha missão de líder, é ir dizer ao prefeito o que é que os vereadores estão querendo. E eu fui. E ele honradamente disse, amanhã estarei dizendo que vocês não aprovaram porque queriam dinheiro. Todo mundo calou-se e todo mundo votou a favor. Eu não fui vereador catenga que balança a cabeça. Eu sempre fui um vereador atuante. E quando eu era adversário de um determinado prefeito, o determinado prefeito tinha muito cuidado comigo. Entendeu? Porque eu estava de olho. Os projetos de lei de minha autoria, dos quais eu me orgulho, foi o que fez a doação de um terreno para a polícia militar vir para cá com o corpo de bombeiro. E parece que eu fui de um e o Pedro Aristide foi de outro. Isso me orgulha. Outro projeto de lei do qual eu me orgulho é que as empresas da época de fumo, eles tinham 400 pessoas manoqueiras que trabalhavam no salão e as crianças ficavam em casa abandonadas. Então a minha lei da época obrigava que esse pessoal do fumo tivesse uma creche na própria empresa para receber as crianças das mães que eram manoqueiras. E outros tipos de lei que a gente não se recorda agora. Mas aonde eu ganhei uma certa notoriedade, realmente, era na tribuna. Porque eu sempre gostei do vernáculo, eu sempre gostei de falar. E sempre gostei de falar coisa que o povo perde tempo para ouvir. Tem muito orador que o povo perde tempo ouvindo. Mas tem orador como Ismael Pereira, né? Como Medeiros Neto, padre Medeiros Neto, que foi um grande político em Alagoas, né? Como Mendonça Neto. A gente não perde tempo em ouvir. A gente ganha ouvindo um bom orador. E modéstia à parte, eu sempre falei direitinho. E isso me fazia um bem danado. Praticava porque era candidato a um criminalista no futuro. E como vereador estava praticando na tribuna da Câmara,
com essas incursões que eu fazia, com essas brigas, entre aspas, entre eu e o meu colega ex-adverso, fazia com que o povo tomasse conhecimento de que Maurício era um cara combativo. Tanto é que eu fui reeleito. Eu fui eleito 12 anos, duas vezes de 6 anos. Depois, quando eu quis ser deputado, aí eu não tinha dinheiro para gastar e já se gastava muito para ser eleito. Eu não consegui. Tirei o meu cavalo da chuva e fui me destacar como advogado, modesta parte. Durante esses 30 e tantos anos de advocacia, ganhei o suficiente para ter uma velhice. Eu entrei para a maçonaria há mais de 35 anos atrás, onde eu acho que prestei bons serviços, porque é uma instituição séria, uma instituição que prima pelo servir, né? Principalmente entre os irmãos. Depois fui para o Rotary Club, fui presidente do Rotary, fui venerável da maçonaria, né? E também fui presidente do Rotary. Foram os dois clubes que eu participei de forma efetiva e afetivamente também, né? Essas minhas passagens como presidente me valeram alguma prestação jurisdicional que houve por conta do mandato, mas sem nenhuma notabilidade, sem nenhuma notoriedade. Foi tudo dentro da normalidade. Sempre fui um homem sociável, sabe? Eu sempre fui. Isabel é a minha coisa linda. Ela nasceu na rua Manuel Leão, onde eu vivi durante muitos anos também. Ela, sobrinha do prefeito Severino Leão, eu a via passando pela minha porta, pequenininha. Fui olhando ela, era noivo em Maceió. E depois que ela já estava grandinha, eu fui me aproximando dela e acabei o noivado e me casei com ela. E temos 39 anos de casado, graças a Deus. Temos 3 filhos maravilhosos, tem um que é bacharel. É Mauricésia Teógenes Barbosa dos Santos, Mauricéia Cristine Barbosa dos Santos e Vitor Emanuel Barbosa dos Santos, que é administrador de empresa lá em Maceió. O meu mais velho, Mauricésia, é advogado. O outro é administrador de empresa e a minha filha, ela é nutricionista, né? E todos estão bem, todos trabalham, estão satisfeitos. Tenho 7 netos, 6 mulheres e um hominho. O hominho é o José Vitor, que tem 1 ano e meio, né? E a mais velha é a Maria Luísa, irmã do José Vitor, que tem 12 anos. A família é tudo. Família é a célula mater. A família é a primeira sala de aula. A família é o primeiro professor, é o primeiro ensinamento. A família é o primeiro questionamento da vida do ser humano. A família é a primeira pergunta que alguém faz para você que você não tem nem noção do que vai responder. Mas você começa, a partir daquela pergunta, a raciocinar com a inteligência do Espírito Santo. Família é isso. É um conjunto de fatores que nos levam a raciocinar com inteligência, sem contudo deixar de lado a maldade, porque a maldade precisa existir como um corolário da dosagem. Do ponto G, como dizia Chico Anísio na música, o ponto G. Então a família é isso. A família é algo imprescindível, que você não pode absolutamente divagar sobre a minha família, você vai divagar sobre a sua família. A minha é minha e a sua é sua. A minha tem a mesma importância da sua para você. E as duas famílias são importantes para o conjunto chamado obra divina. Pode olhar. E não é só aquela família que você encontrou a mulher dos seus sonhos e botou nela um vestido branco comprido e foi casar na igreja A, B ou C. Não. É a família que você constituiu. Quando você tem uma prole, nasceu a família. Se é uma família ilegal, porque você não casou, aí é problema seu com Deus, quando você partir. Se a sociedade não aceita você como família, porque você simplesmente não gastou aquele dinheiro de correr os proclamos no dia do casamento, problema não é seu.
Mas o problema é seu quando você tem uma esposa, você tem um lar e você tem filhos. E começa a passar para os seus filhos aquilo que você aproveitou da sua família. A primeira. O que você aproveitou da sua família, do tempo dos seus avós, é que você vai aplicar na sua família de hoje. O que você não gostou, não aplique. Simplesmente não aplique. Não dê como exemplo. Isso não porque papai fazia. Não quero que você faça. Não dê esse exemplo. Apenas não ensina ao seu filho uma coisa errada que seu pai fazia. Acabou. Isso é família. Sem ela não há possibilidade nenhuma de você ser uma pessoa família, feliz. Você não pode ser feliz dizendo, eu tenho um apartamento, vou morar sozinho, não quero saber de família porque família me dá prejuízo. A família não lhe dá prejuízo, ela lhe dá experiência de vida. Ela muitas vezes faz com que você deixe de gastar um dinheiro com uma pessoa inútil, que não merece, e você gasta com a família que está precisando. Que ela vai saber dizer obrigado a você a qualquer tempo. Eu posso tributar o momento em que eu coloquei o Mauro César no colo pela primeira vez, quando ele nasceu. Quando ele saiu do ventre da Isabel, que limparam ele e botaram no meu colo. Essa foi a maior alegria. Como se não bastasse essa maior alegria, vem uma outra, 35 anos depois, que foi Laila e Cecília, gêmeas univitelinas, quando elas nasceram. Foi outra alegria também. Isso do ponto de vista espiritual. Do ponto de vista material, não me importava as causas que eu ganhava. Me importava se já tinham pago o meu dinheiro para eu gastar com a minha família e comprar carro e comprar moto, que eu vivi para isso. A moto é uma paixão que agora está diminuindo por conta das minhas patologias. Afinal de contas, eu vou fazer 70 anos e eu não posso mais andar de moto como antes. Mas aqui dentro, no Ouro Verde, as minhas netas, quando chegam, eu tenho que passear com elas. Quando tem um encontro de moto em Penedo, Maceió, dali para cá, eu ainda venho. Mas não arrisco mais como antes. Adoro moto. A minha maior dificuldade foi do ponto de vista profissional. Era fazer, nos debates do Tribunal do Júri, todo cuidado para não ferir a suscetibilidade da pessoa que estava morta, da família do morto. Sempre tive o cuidado de honrar a família de quem morreu. Por quê? Defender o réu, acusando o que morreu, e é papel de advogado incompetente. O advogado incompetente é aquele que diz, ele morreu, mas também ele vivia fazendo besteira, vivia dando tapa no povo, vivia tomando cachaça. Esse advogado é fraco, chama-se rabo de catenga. O advogado bom, ele prova a inocência do cliente dele, ele prova que o cliente dele matou em legítima defesa própria, de terceiro, putativa ou qualquer outra defesa, mas honra aquele que está morto e a sua família. Não toca no assunto. Então essa era a minha maior dificuldade. Era não ferir a suscetibilidade daquele que morreu ou da família dele que está ali do meu lado assistindo também. E mesmo assim a gente ainda arranja muito desafeto. Que à medida que eu defendo um, o outro fica com raiva de mim. Mas hoje eu estou fazendo 69 anos e nunca recebi uma ameaça, graças a meu bom Deus. Se nunca recebi ameaça, é porque eu me comportei bem durante o tempo que eu trabalhei. Que eu devo isso a uma formação religiosa que me foi dado por um sacristão durante 30 e tantos anos na Catedral de Palmeira dos Índios, chamado Seu Francisco, que era o meu avô, o pai da minha mãe. Eu devo isso a uma formação religiosa que ele me deu. É impressionante. Eu podia dizer que devo a papai, mas não, eu devo a seu Francisco, o meu avô, que me mostrou, provou para mim, por A mais B, que eu posso, que eu sou competente. Então por que eu vou me preocupar com o Davi,
por que que eu vou procurar saber do Davi como foi que ele ganhou o dinheiro dele? Eu vou ganhar o meu. E eu tenho capacidade para isso. Eu acho que passa por aí, principalmente, a ética profissional. Quando alguém me pergunta, Maurício, você tem a cabeça boa, por que você não continua trabalhando? Porque eu não quero. Eu não continuo trabalhando porque eu não tenho mais paciência. Eu fazia o uso capião por 3 mil reais, hoje se faz por 300 reais. Porque os colegas hoje estão precisando ganhar dinheiro. Eu fazia por 3 mil, não, doutor Maurício, é porque ele é caro, eu faço por 300 conto. Não sabe ele que ele está desvalorizando a ele próprio. Não era cartel, no meu tempo não era cartel. Alguém matou alguém, chama o doutor Maurício, é caro, viu? Eu recebia ele na escada lá embaixo, já ia dizendo que era caro. Ele chegava lá em cima, já estava a lobotomia feita, a lavagem cerebral estava feita. Eu sou caro. Você quer barato? Vá para aquele da frente, vá para aquele ali, agora comigo é caro. Como eu tinha já um nome feito, que eu não ia fazer isso no início, que eu não era doido, sem ser conhecido, o cara me pagava caro e queria o resultado. E o resultado era bom, Davi? O resultado era bom para ele e bom para mim. É isso que eu acho de ética. Agora, aquela ética que o cara chega para você e diz, Maurício me pediu 10 mil. Que conversa, rapaz. Vem para cá que eu faço por 5, rapaz. Isso é uma besteira. Isso eu nunca fiz. Agora, já peguei causa de alguém que eu pedi 50 mil. Ele disse, fulano me pediu 30. Eu digo, faça com ele que é barato. Não, mas eu não quero mais ele. Então se livre dele e venha para cá. Comigo é 50. Depois que ele se livrava do meu colega, que eu sabia que o colega não estava mais, aí eu entro. Aí isso não é falta de ética. Ele já pagou o rapaz, o que acertou, agora é comigo. Aí eu cobrava caro. Também fazia de graça tanta coisa que você nem imagina, quantas melancia, quantas abóboras, quantas espiga de milho no São João eu ganhei para tirar a gente da cadeia. Porque na minha época não tinha o advogado que tem hoje, que ganha 15 mil conto por mês para fazer a advocacia para a pobreza. Não tinha. Amizade, quando ela é ágape, é como o amor ágape. E uma amizade, para mim, tem que ser como o amor ágape. Sem interesse. Eu sou amigo do Davi. E acabou. Amizade boa é aquela que eu tenho pelo Davi, que quando alguém fala mal do Davi, eu digo, bicho, eu não quero ouvir isso não, que ele é meu amigo. Eu vou me retirar, você continua, então você pare que está me ofendendo. Pronto, essa para mim é uma amizade indiscutivelmente verdadeira. Mas aquela amizade, como aquele personagem do Jô Soares, que aquela amizade que o cara fala de você, diz, é mesmo, eu também vi. É, foi, eu escutei mesmo você falar dele. Do Davi, foi mesmo, o Davi já fez isso. É, por isso que me disseram. Mentira. Isso não é amizade. Correto? Então, amizade, para mim, é fundamental nesse viés. Nesse viés. Uma vez, que eu não vou me alongar, principalmente nesse assunto, eu cometi, vamos dizer, algum erro na minha vida, que me causou, vamos dizer assim, um prejuízo. Nesse prejuízo que eu tive, chegou uma pessoa e disse, cara, você não merece isso. Ah, mas você dizer é bom que tu faça, porque você é meu amigo. Você dizer que eu não mereço. Você é uma autoridade. Bote isso no papel, faça com que o Davi, né? Pegue o microfone dele e, reconhecendo o erro, diga, nesse instante eu queria pedir desculpa ao Maurício porque eu divulguei algo que não devia ser divulgado. Ele não conseguiu isso até hoje. E eu fui inocentado. A OAB me deu um desagravo. Sou um homem de bem. Está tudo bem comigo espiritualmente. Mas eu não consegui algo tão importante que era pedir ao Davi que divulgasse o resultado do mal que me fizeram. Ele está lá hoje do mesmo jeitinho, falando o que ele quer falar, e ele não está desdizendo o que disse de mim. Porque eu acho que devia ser assim. Você é da imprensa. Você teve a informação dele a respeito do Maurício e você divulgou. De repente ele me pede desculpas, diz a você que ele se enganou
e você não tem a dignidade, a decência de voltar ao mesmo instrumento que você estava usando e dizer, aquela notícia que eu dei naquele dia, saiu o resultado dela. E foi um engano aquilo, aquilo tudo foi um engano. Então isso machuca o coração da gente e faz com que a gente que achava que era amigo, não considere mais a pessoa amiga. Por isso a importância de ser amigo. E é por isso que a lei diz, ninguém pode ser considerado culpado antes do trânsito em julgado de uma ação penal que lhe deu direito ao contraditório e da condenação publicada. Aqui no Brasil é diferente. Aqui no Brasil, você diz, você está na praça, olha, Maurício matou um ali agora. Aí você pega o microfone e diz, Maurício acabou de matar um, foi 3 tiros, ou 3, ou 2, ou 4, ou 5. Mas disse, pronto, depois que sujou tudo, aí volta a notícia de que Maurício não matou ninguém. E você não se dignifica a dizer, Maurício, me perdoe, me desculpe, que não faz vergonha a ninguém. Aliás, pedir perdão e dar perdão é o dom mais lindo que Deus dá para todos nós. Eu queria desejar que o grande arquiteto do universo, que é Deus, estivesse sempre no comando. No comando de tudo, da sua vida, de todos nós. A minha família, eu desejo sempre, o que eu sempre digo nas quartas-feiras, que a gente se encontra para rezar, eu e minha família. Eu sempre digo isso. Vamos continuar buscando as coisas do alto. As coisas lá de cima, como dizia Padre Léo. Porque as coisas daqui de baixo estão muito contaminadas. E por mais que purificadas estejam, tem sempre uma contaminação. E você que é puro, e você que não tem costume com coisas maléficas, tenha cuidado com aquilo que você vai dizer, aonde você vai colocar o pé ou a mão, porque estamos suscetíveis, sujeitos a qualquer erro praticado por outrem que sobra para nós. É a história do crime. Quem de qualquer forma concorre para um crime, incide nas penas a ele combinadas. Então vamos ter cuidado, para não ser conivente com coisas erradas. E povo de Arapiraca principalmente, saibam, conheçam os seus direitos e lutem por eles. Os seus direitos não são existentes porque alguém quer lhe dar os seus direitos, não. Eles existem. Eles são sagrados a partir do dia em que cortaram o cordão umbilical seu. Ali já nasceu o seu direito, que Deus lhe deu. O direito à vida. A partir desse direito à vida, você respeita dos outros e peça respeito para a sua vida. E aí você pode chegar à minha idade, com certeza, 70 anos de idade, e ainda almejar mais uns 20, sem nunca ter feito mal a ninguém. Eu tenho consciência de que nunca fiz mal a ninguém. Eu tenho consciência. Claro que tem alguém que não gosta de mim. Caramba, se não fosse assim, Jesus não teria sido crucificado. Ok? Eu queria ser lembrado como um cara polêmico. Tudo bem, porque eu sou polêmico. Eu queria ser lembrado como um cara polêmico. Maurício foi um advogado polêmico. Maurício foi um vereador polêmico. O Maurício, quando brincava na praça, que era maloqueiro na praça, era um vereador famoso. Então, eu quero ser lembrado assim. Agora, sobretudo, eu quero ser lembrado como um cara que sempre gostou de respeitar os idosos, as pessoas mais velhas. Porque eu sou do tempo do meu pai. Quando a gente andava de bicicleta na calçada, o idoso pegava no guidão e dizia, desça, caba, senão eu vou dizer ao seu pai para ele lhe dar uma pisa. E eu descia da bicicleta e saía empurrando ela. Eu quero ser lembrado como um cara que sempre respeitou os mais velhos. E acabou. E pelos mais velhos eu brigo. Pelos mais jovens eu respeito, os mais velhos eu brigo. Hoje tenho algumas patologias que me obrigam a ser uma pessoa que eu sempre fui. Desobrigada, uma pessoa destemida para qualquer coisa, né? E uma pessoa, sobretudo, que brinca, que gosta de brincar. Aí fico com o Alves Corrêa de sábado contando as histórias de Arapiraca, mentindo, uma mentira santa, uma mentira boa que não faça mal a ninguém. E estou aqui à disposição de vocês
para o que vocês acharem conveniente me perguntar. Esse projeto, eu queria parabenizar o deputado, porque esse projeto, como também o projeto da Câmara Municipal, que ele fez, me parece, no outro mandato dele, são essenciais, necessários, porque Arapiraca é uma cidade que tem memória, e se tem memória, gente como o deputado Ricardo tem que fazer com que essa memória flua. Ele está dando uma oportunidade ao povo que vem de Arapiraca, doravante, a conhecer os valores da terra, a conhecer os homens que por aqui chegaram. Eu cheguei aqui há 69 anos atrás. E o que era Arapiraca quando eu cheguei e o que ela é hoje? Se eu estou ainda hoje aqui, algo esse povo me deve, essa cidade me deve alguma coisa. Porque eu ajudei essa cidade de alguma forma, como político, cantando nas igrejas, contando piada no Alves Correia, contando a história de Arapiraca, na praça batendo papo, reclamando da poluição sonora, reclamando da poluição, qualquer que seja ela, para que os idosos tenham melhores dias, eu contribuí de alguma forma. Então esse trabalho que vocês estão fazendo, que vocês estão fazendo porque o deputado está bancando isso, é importante para a cidade de Arapiraca. Só quem pode mensurar isso é exatamente aqueles que vão vir a partir de agora para cá, que vão saber como é que essa terra existiu e quais os homens que por aqui passaram e deixaram um legado, porque eu vou morrer. Todo mundo vai morrer. E Arapiraca vai continuar. Ok? Muito obrigado.